O Saber Direito desta semana é sobre a improbidade e o processo civil. Apresenta improbidade no sistema jurídico, tipos de improbidade e punições, tutelas processuais na improbidade, processo, improbidade e leniência e microsistema. O professor é Rodrigo Belmonte, especialista em direito público. Agora, no Saber Direito. Olá, eu sou Rodrigo Belmonte, professor de Direito Constitucional e Direito Administrativo. E nós estamos de volta para conversar sobre improbidade administrativa no Saber Direito. Mais uma aula. E agora a gente vai conversar sobre os tipos de improbidade administrativa. Tipos de improbidade administrativa? Sim, tipos. Você pensou que nós só tínhamos uma improbidade? Não. A legislação sobre improbidade administrativa, a Lei 8492, ou melhor, 8429 de 92, ela traz três grandes grupos de atos de improbidade administrativa. E esse ponto da nossa matéria é de fundamental importância, porque ao identificar cada grande grupo de improbidade administrativa, nós vamos depois estabelecer uma relação com o tipo de punição. Sim, cada grupo possui um tipo de punição. Isso é extremamente importante para o nosso estudo e também para quem elabora as ações de improbidade administrativa. As ações de improbidade administrativa exigem uma correlação, uma congruência entre o ato de improbidade e a punição pretendida. Por isso, na aula de hoje, a gente vai trabalhar sobre os grupos de improbidade administrativa, ou classes de improbidade administrativa, ou tipos de improbidade administrativa. Vamos exagerar, né, nas diversas formas de falar a mesma coisa, porque em provas, seja da faculdade, seja de concurso público, ou seja da OAB, quaisquer dessas expressões podem aparecer. E é melhor você estar avisado, né? É fundamental, informação é poder, né? Então vamos lá. Primeira informação importante sobre essa aula, além de saber que são três grupos. A lista de atos de improbidade administrativa é uma lista exemplificativa. Nós chamamos isso no direito de rol exemplificativo. Como assim rol exemplificativo? É uma lista de atos considerados improbidade administrativa, mas não é uma lista pronta e acabada, não é uma lista fechada, não é uma lista completa. Nós podemos pensar em outras situações que são improbidade, por violarem algum interesse da administração pública, mas que não estão exatamente previstos ali no texto. Isso nos dá a grande possibilidade de pensar em mais, além daquilo que está na legislação. Vamos pensar agora em grupos de improbidade administrativa, em tipos de improbidade administrativa, e aí eu já chamo a primeira questão sobre esse assunto. Eu gostaria de saber quais são os tipos de improbidade administrativa. Obrigado, Giovana Guimarães, pela sua pergunta. Quais são os tipos de improbidade administrativa? Poderemos mudar um pouco a pergunta dela e falar quais são as classes de improbidade administrativa. Ou ainda, o que exatamente eu aprendo com grupos de improbidade administrativa? Primeiro grupo, os atos que causam enriquecimento ilícito, previsto no artigo 9º da Lei de Improbidade Administrativa. Segundo grupo, os atos que causam prejuízo à administração pública, ao erário, previstos no artigo 10 da Lei de Improbidade Administrativa. Terceiro grupo, os atos que estão vinculados ao descumprimento de princípios constitucionais, princípios administrativos aplicados à administração pública. E agora eu vou te mostrar por que nós temos um rol exemplificativo. Vou fazer a leitura para você dos três artigos principais desse momento. Quer ver? Vamos lá. Primeiro deles é o artigo 9º. Que trata do enriquecimento ilícito. Eu vou ler a primeira parte apenas para que você consiga entender agora, nesse primeiro grupo, por que nós falamos que é um rol exemplificativo, é uma lista de exemplos. Olha só. Constitui ato de improbidade administrativa importando enriquecimento ilícito
ao ferir qualquer tipo de vantagem patrimonial indevida em razão do exercício do cargo, mandato, função, emprego ou atividade nas entidades mencionadas no artigo 1º da Lei de Improbidade e, notadamente. A estrutura desse texto, ela é muito interessante. Ela diz, já no início, o seguinte: constitui ato de improbidade, ou seja, é ato de improbidade administrativa, importando enriquecimento ilícito. Esse é um destaque fundamental. Eu brinco com os meus alunos que enriquecer à custa da administração pública pode ser irregular, como pode ser regular. Uai, como assim enriquecer à custa da administração pública pode ser correto, pode ser regular? Veja só, você trabalha num cargo público qualquer. Você, por esse trabalho, recebe a sua remuneração. Isso é a contrapartida do Estado pelo uso da sua mão de obra. Você é uma pessoa que sabe administrar seu dinheiro e acaba fazendo mais dinheiro. Poupa, aplica, enfim, gasta de forma correta e acaba tendo um bom padrão de vida. Poderíamos dizer que você enriqueceu à custa da administração, mas enriqueceu licitamente, trabalhando. O suor de cada dia fez aquele patrimônio. Não há problema algum nisso. Você é um servidor público dedicado, um empregado público dedicado. Agora, o que o artigo 9º quer vedar, e a gente conversa mais detalhes na próxima, mais adiante, ele quer vedar o enriquecimento ilícito. Aquele enriquecimento que não é tolerado pelo sistema jurídico pátrio. Aquele enriquecimento que gera o desvio. A gente fala quase que da corrupção. Por isso que o artigo 9º, ele é extremamente interessante. Ele tem uma variação de enriquecimento lícito para o ilícito. A improbidade está situada na esfera da ilicitude. Enriquecer de forma ilícita à custa da administração pública. Isso não é tolerado. A lei proíbe já no artigo 9º. E ela é muito clara ao falar sobre o enriquecimento ilícito. Ela fala de obtenção de vantagem indevida. Olha que interessante, quando ela fala que a vantagem é indevida, ela exclui daí seu salário, seu subsídio, sua remuneração. E é subsídio, porque você não fala subsolo, né? Então lembre-se disso, por favor. O subsídio do servidor público é uma vantagem, mas ela é devida pelo trabalho. A vantagem indevida é aquela que o servidor ou o agente público, de forma geral, como nós discutimos na aula passada, não pode receber. E vejam só, em razão do exercício de cargo, mandato, função ou emprego. Isso quer dizer que aquele que exerce um mandato pode praticar ato de improbidade. Aquele que exerce atividades num cargo público pode praticar improbidade administrativa. Aquele que exerce atividades do emprego público também pode. Cargo público, lembre-se, vincule cargo público a servidor público. Empregado público, aquele que trabalha em empresas públicas e sociedades de economia mista. Ele ocupa um emprego público. Eu estou dando destaque para essas duas figuras do direito administrativo vinculadas à administração de pessoal por duas razões. A primeira é que eu vou pedir a você que nunca mais pense em funcionário público. Por favor, não pense mais em funcionário público. Essa é uma expressão antiga. A partir da Constituição de 88, nós pensamos em servidores públicos ou empregados públicos. Os empregados públicos são sujeitos ao regime seletista, empresas públicas e sociedade de economia mista. Já o servidor público são os estatutários que ocupam cargos públicos. Quaisquer dos dois podem praticar atos de improbidade administrativa em razão do cargo. Recebem um benefício em razão do cargo que ocupam. Um benefício indevido, visando o enriquecimento ilícito. Mas a lei fala ainda em função. O que é função? Perceba que função pública é a atividade desempenhada por um servidor público ou por um empregado público.
Mas também é função pública uma atividade desempenhada por aquele que não é servidor público e que também não é empregado público. Como pode uma pessoa que não é servidor, não é empregado, exercer uma função pública? Garanto que você pode lembrar e facilitar a sua memorização do assunto sobre função pública e garanto que você vai lembrar da sua atividade de mesário nas eleições. Exatamente, o mesário é o exercício de uma função pública eleitoral, mas você não é servidor público e não é empregado público. Então, função, emprego público e cargo público, todos podem praticar atos de improbidade administrativa. E também aquele que exerce mandato. Por isso a discussão sobre agentes políticos. Tá? O agente político ele pode sim praticar um ato de improbidade administrativa. Mas aí nós temos que lembrar o seguinte, a posição do Supremo Tribunal Federal e do Superior Tribunal de Justiça. O presidente da República não pratica atos de improbidade administrativa, apesar de ser um agente político. Mas o prefeito, segundo o entendimento do Superior Tribunal de Justiça, pode praticar. Lembre-se disso, extremamente importante, tá bom? Vamos para frente. O artigo 10 diz o seguinte, constitui ato de improbidade administrativa que cause lesão ao erário qualquer ação ou omissão dolosa ou culposa que enseje perda patrimonial, desvio, apropriação, malbaratamento, tratamento ou dilapidação dos bens ou haveres das entidades referidas no artigo 1º da Lei de Improbidade. Agora, nós estamos falando do segundo grupo, o grupo que causa prejuízo. No primeiro grupo, no artigo 9º, nós falamos do grupo de atos de improbidade administrativa que geram enriquecimento ilícito por obtenção de vantagens indevidas. Agora, no 10, no artigo 10, eu vou falar justamente do prejuízo causado à administração pública, ao patrimônio público. Vou te dar algumas dicas desse artigo que são muito importantes. Olha lá, constitui ato de improbidade administrativa que causa lesão ao erário. Lesão ao erário é qualquer prejuízo material ou moral. Erário é o dinheiro público. Eu não falo erário público. Por que eu não falo erário público? Porque o erário é público. Erário é o patrimônio, é o dinheiro, é a estrutura financeira que resguarda todos os serviços públicos. Então, quando eu falo em lesão ao erário público, quer dizer que eu causei prejuízo para a administração pública. Esse prejuízo, se for de ordem material, é perda de valores, por exemplo, ou uma inexecução de serviço. Moral. Eu vinculo o nome da administração pública a uma situação desonrosa. Então, em quaisquer dessas condições, eu posso pensar em atos de improbidade administrativa que causam lesão ao erário. Quando eu falo causam, eu tenho que pensar em alguma coisa. O quê? Uma ação ou uma omissão. Não há como causar lesão ao erário sem uma ação ou sem uma omissão. E o artigo 10 diz o seguinte, que essa ação ou essa omissão pode ser dolosa ou culposa. No artigo 9º, não fala se dolosa ou se culposa. No artigo 9º, é só dolosa a conduta. Ao passo que no artigo 10, ela pode ser dolosa ou culposa. Por que é que eu estou dando destaque para isso? Porque é muito comum perguntarem em provas de concurso público, provas de OAB, inclusive na graduação, se os atos de improbidade administrativas podem ser praticados na sua forma culposa. Só existe uma possibilidade, a do artigo 10. No artigo 10 é possível praticar atos de improbidade administrativa de forma dolosa e também culposa. Mais adiante na aula, nós vamos estudar com detalhes o que é o dolo e o que é a culpa na esfera da improbidade. Então, não se preocupe com isso agora, o que é o dolo, o que é a culpa. Segura e a gente vai ver isso um pouquinho mais para frente, tá bom? Vamos falar agora de uma novidade, e essa é de 2015, tá? Artigo 10, letra A.
O que é o artigo 10, letra A, Rodrigo? O artigo 10, letra A, é uma modalidade de ato de improbidade administrativa que causa lesão ao erário. É uma novidade que é voltada especificamente para orçamento público. Exatamente. O artigo 10, A, introduzido na Lei de Improbidade Administrativa, ele vem dizer o seguinte, que renunciar receita causa prejuízo para a administração pública, causa lesão ao erário. Mas o que é renunciar receita? Renunciar receita é quando um determinado estado ou município ou distrito federal ou a própria União deixa de arrecadar uma quantia qualquer em tributos porque ela entendeu que aquilo não era necessário, aquele valor não era necessário. Aí, para um gestor público deixar de arrecadar verbas públicas, abrir mão de receitas públicas, ele precisa, segundo a Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a Lei Complementar 101 de 2000, a Lei de Responsabilidade Fiscal diz o seguinte, para renunciar receitas, eu preciso ter um estudo de impacto orçamentário. Eu não posso abrir mão de receitas públicas sem saber qual é o efeito dessa renúncia. E aí, a improbidade administrativa vem tratar justamente disso no artigo 10A, falar justamente dessa situação, daquele que renuncia a receita sem observar o devido ordenamento jurídico que trata de orçamentos públicos. Essa é novidade e você pode encontrá-la em provas de concurso público e também em provas de OAB. E examinadores adoram novidades legislativas. Por que que eles adoram? Porque nem todo mundo estudou. Esse é o ponto, tá bom? Vamos continuar agora e eu quero te apresentar o artigo 11. O artigo 11 diz o seguinte, constitui ato de improbidade administrativa que atenta contra princípios da administração pública, qualquer ação ou omissão que viole deveres de honestidade, imparcialidade, legalidade, lealdade às instituições e notadamente. Esse dispositivo, ele não fala de prejuízo ao erário. Ele não fala que a pessoa enriqueceu ilicitamente. E também não falou de renúncia de receita. Mas ele falou em descumprimento de princípios constitucionais, em descumprimento de princípios administrativos. Um deles, por exemplo, é a lealdade. Você sabia que todo servidor público tem o dever de lealdade para com a sua instituição? Exatamente. Fala também da honestidade, a probidade, a moralidade para alguns. É um dever do agente público agir na administração pública de forma honesta. Tanto o artigo 9º, como o 10, como o 10A e o 11, tratam de atos, ou melhor, tratam da improbidade administrativa, mas não disse exatamente o que é a improbidade administrativa. E ao final do caput do artigo 11, ao final do caput do artigo 10 e ao final do caput do artigo 9º, nós temos uma palavrinha chamada que diz assim, notadamente. Esse notadamente quer justamente nos dizer que isso é ato de improbidade além de outras coisas. Isso é ato de improbidade, porém, eu vou te apresentar mais. Essa é a proposta legislativa. Por isso que a gente fala que é um rol exemplificativo, é um rol exemplificativo de atos de improbidade administrativa. Até porque o legislador não conseguiu e não conseguirá fechar numa lei todas as possibilidades imagináveis de atos de improbidade administrativa. E se fizesse isso, correríamos o risco de que algum ato de improbidade administrativa que causasse enriquecimento ilícito, ou que gerasse prejuízo ao erário, ou que se apresentasse como renúncia de receita, ou ainda aquele ato de improbidade administrativa que gere violação a princípios aplicados à administração pública, não fossem punidos. Então, por isso que ele é um rol exemplificativo, para oportunizar à administração pública um maior controle dos atos da própria administração e daqueles que executam os atos. Mas é importante a gente ir além.
é importante a gente pensar agora na finalidade de cada grupo de improbidade administrativa. Por que eles foram estruturados dessa forma? Qual é a razão de ser de cada um dos grupos da improbidade administrativa? E aí eu vou seguir uma sequência aqui, porque senão eu vou me perder. Pronto, agora eu já achei aqui. O artigo 9º. Qual é a proposta do artigo 9º? Qual é a razão de existir do artigo 9º? Qual é a finalidade do artigo 9º? Vedar, proibir, eliminar, suprimir quaisquer possibilidades de enriquecimento ilícito na administração pública. Não se tolera o enriquecimento ilícito por intermédio da administração, usando da administração, abusando da estrutura pública. Como a gente bem observou na aula passada, nós vivemos em uma república, res pública, coisa pública. Então, a administração pública, assim como o Estado brasileiro, pertence a todas as pessoas. Se pertence a todas as pessoas, eu não posso tolerar ou aceitar que alguém, no exercício de função, emprego ou até de um cargo público, desvie dinheiro em benefício próprio ou em benefício de terceiros. Dinheiro público, porque a preocupação é com o patrimônio público. Então, o artigo 9º tem essa finalidade, vedar o enriquecimento ilícito à custa da administração pública com a obtenção de vantagens indevidas. E, nesse momento, a doutrina classifica como os atos de improbidade administrativa do artigo 9º como os mais graves. Tanto que as punições mais severas pela lei de improbidade são para o artigo 9º. Não bastasse isso, nós temos que pensar ainda numa correlação do artigo 9º com a sua específica punição. Já nós vamos apresentar essa ligação entre um e outro. E a finalidade do artigo 9º, como a gente já viu, que é a vedação do enriquecimento ilícito, ele acontece de forma dolosa. Por que dolosa? Porque eu preciso identificar a má-fé do agente público em querer obter vantagens patrimoniais, financeiras, indevidas. E esse é um ponto importante, né? Tenho condutas que são equiparáveis à improbidade? O que quer dizer isso, Rodrigo? Condutas equiparáveis à improbidade. Vamos lá. Quando nós falamos em improbidade administrativa, nós chegamos à conclusão que é uma norma de direito constitucional vinculada à esfera civil. Mas eu possuo outras normas que, de alguma maneira, tutelam o patrimônio público. Podem ser no direito civil, no direito tributário, eleitoral e no direito penal. Quando a gente fala de outras normas na tutela do direito penal, eu começo a pensar em um microsistema de proteção do patrimônio público. E eu vou te dar um exemplo. Vou ler para você um dispositivo do Código Penal que diz respeito justamente à tutela do patrimônio público e proibição, vedação do enriquecimento ilícito. Vou ler para vocês o artigo 317 do Código Penal. Ele diz o seguinte: solicitar ou receber para si ou para outrem, direta ou indiretamente, ainda que fora da função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vantagem indevida, ou aceitar promessa de tal vantagem. Punição, 2 a 12 anos de reclusão. Veja só, a lei de improbidade no artigo 9º tem uma finalidade, proibir o enriquecimento ilícito por obtenção de vantagem. Paralelamente a isso, eu tenho o Código Penal, falando no artigo 317 da corrupção passiva. E é crime receber vantagem indevida, em benefício próprio ou de terceiro, no exercício de um cargo público, de um emprego público ou de uma função pública. São normas diferentes tutelando a mesma coisa. Por que isso? Porque o patrimônio público é muito importante. Ele custa muito caro para o cidadão brasileiro. Então, eu preciso o máximo de proteção possível. O enriquecimento ilícito proibido pela lei de improbidade passa ainda por um controle. Controle, sim. Um controle que pode ser interno ou externo.
Na administração pública, quem é servidor público sabe que anualmente a administração pública pede aos seus servidores que apresentem a sua declaração de imposto de renda. É, você achou que ia apresentar a sua declaração de imposto de renda só quando tomasse posse? Não! Todo ano a administração pública solicita a disponibilidade, que você disponibilize essa declaração de imposto de renda. Para que isso? Acompanhar a evolução do seu patrimônio anualmente. Quando eu tomei posse no Ministério Público, como servidor público, eu tinha uma bicicleta e alguns livros. Hoje eu tenho uma casa, tenho um carro. Durante todo esse tempo, não tive uma evolução patrimonial decorrente do meu trabalho. São mais de 10 anos de muito trabalho. Isso é o comum para quem trabalha. Agora, o incomum. Eu tomo posse hoje, tenho uma bicicleta e livros. Um ano depois, eu tenho uma mansão, tenho lanchas. Opa, peraí. Será que enriqueceu ilicitamente? Eu tenho que observar agora o artigo 9º para saber se houve alguma vantagem indevida. Então, é por isso que as administrações públicas de todo o país fazem um controle interno, pedem aos seus servidores que apresentem a sua evolução patrimonial anual. Não bastasse isso, nós temos um controle externo. E aí entra o Tribunal de Contas, o Ministério Público, que ficam sabendo como é a evolução patrimonial do servidor. Isso são medidas preventivas para evitar que alguém pratique atos de enriquecimento ilícito à custa da administração pública. E isso vai adiante, porque quando a gente muda de dispositivo, quando eu penso na finalidade do artigo 10, por exemplo, qual é a finalidade do artigo 10 quando eu falo justamente dos prejuízos ao erário? A proposta do artigo 10 é evitar um prejuízo para a administração pública. E aqui eu já te chamo a atenção para um ponto. Pode acontecer que, no artigo 9º, eu enriqueça ilicitamente à custa da administração pública, sem causar prejuízo direto para a administração pública. Isso é possível. No artigo 10, eu vou falar justamente do prejuízo causado à administração pública. Algum patrimônio da administração pública se perdeu, foi vendido de forma mais barata, ou a administração fez uma compra mais cara do que o valor de mercado? É esse o ponto. Aqui o artigo 10 quer evitar o prejuízo financeiro, quer evitar o malbaratamento da administração pública e dos recursos públicos, evitar que alguém usurpe do patrimônio da administração e incorpore ao seu patrimônio. O artigo 10 ele é muito importante, mas não é considerado pela lei de improbidade tão grave quanto o artigo 9º. O artigo 9º é chamado de improbidade grave. O artigo 10, improbidade média, de gravidade média. O legislador entendeu que apropriar-se, por exemplo, de patrimônio da administração é sério, mas não é tão sério, não é tão grave quanto o enriquecimento ilícito à custa da administração pública. E aí eu vou te dar alguns exemplos e vou te chamar a atenção para o seguinte. Aqui no artigo 10, nós precisamos de uma ação ou omissão dolosa ou culposa. Eu não estou conseguindo segurar, eu vou ter que falar. Dolosa, você quer causar o prejuízo para a administração, você está obstinado, focado, eu vou causar prejuízo para a administração na licitação X. É a tua vontade de agir nesse interesse. Uma omissão que cause prejuízo à administração pública. Eu vou deixar de fazer a manutenção em um determinado equipamento porque eu quero que ele dê problema. Sim, a sua intenção é deixar de dar a manutenção nesse equipamento porque você quer que ele dê problema e que pare determinado serviço público. Isso causa prejuízo monetário para a administração pública. Isso é omissão e ação dolosas. Mas existe a ação ou omissão culposa. E a gente fala isso no artigo 10, porque o artigo 10 é o único que permite a improbidade culposa. Você não quer praticar o ato que dá prejuízo, mas acabou praticando por um descuido, uma negligência, uma imperícia, uma imprudência. E a gente vai falar em detalhes já já. Eu vou te dar um exemplo agora de uma norma penal que pode ser equiparada à norma de improbidade administrativa causadora de prejuízo, peculato. Vou ler para você o artigo 312 do Código Penal.
apropriar-se o funcionário público de dinheiro, valor ou qualquer outro bem móvel, público ou particular, de que tenha posse em razão do cargo, ou desviá-lo em proveito próprio ou alheio. Pena, reclusão de 2 a 12 anos e multa. Aqui eu chamo a atenção por desviar, porque você encontra o verbo desviar também lá no artigo 10 da Lei de Improbidade Administrativa. Vamos para mais um exemplo. Artigo 96 da Lei de Licitações. Fraudar em prejuízo da fazenda pública licitação instaurada para aquisição ou venda de bens ou mercadorias ou contratos dela decorrente. Inciso 1 do artigo 96. Elevando arbitrariamente os preços. Isso é uma causa de prejuízo para a administração. Então, se determinado produto que a administração ia comprar custa 10, mas eu, na licitação, dou um jeito para ele custar 100. Custou 10 vezes mais. Isso é causar prejuízo à administração pública. Tem como controlar isso? Tem. Tribunal de Contas, controle interno da administração, o Ministério Público, todos atuam de forma conjunta para evitar que esse tipo de prejuízo seja causado. O artigo 10. Lembra da renúncia fiscal? Da renúncia de receita? Olha lá. Renúncia de receita causadora de prejuízo ao orçamento público. É uma ação ou omissão dolosa. Eu deixo de arrecadar porque eu não quero arrecadar. Por isso, dolosa. Omissão. Eu esqueci de arrecadar. Essa omissão que eu esqueci de arrecadar, ela vai cair justamente numa discussão da culpa. Do esquecimento, será que pode ou será que não pode? Aqui no artigo 10A, não. A omissão deve ser intencional, a omissão não pode ser culposa nesse exemplo. Tá? Eu vou te dar um exemplo bacana agora sobre o artigo 11. Vamos falar do artigo 11 para a gente finalizar essa parte. Violação de princípios. Quando eu tenho violação de princípios constitucionais, eu infringi a legalidade, a moralidade, a publicidade, o dever de lealdade, o dever de honestidade. Esses são considerados atos de improbidade administrativa de natureza leve. O 9 é grave, o 10 é de médio, gravidade média, e o 11 é de gravidade leve. Tanto que o 11 tem as punições mais brandas possíveis dentro da lei de improbidade administrativa. Eu vou te dar um exemplo da sua equiparação na esfera penal, importante para você, inclusive, entender que agentes políticos praticam atos de improbidade. Artigo 1º do artigo 201 de 67. É o decreto que fala dos crimes de responsabilidade de prefeitos. Olha o que ele fala, o artigo 1º do decreto-lei. Deixar de prestar contas anuais da administração financeira do município à Câmara de Vereadores ou ao órgão que a Constituição do Estado indicar, nos prazos e condições estabelecidos. Pena de detenção de 3 meses a 3 anos. Perceba que deixar de dar publicidade, deixar de prestar contas, é uma violação de princípios constitucionais e administrativos. Além de configurar uma hipótese de improbidade administrativa, configura um crime de responsabilidade administrativa específico de prefeitos. Tudo bem? Entendemos quais são os 3 grupos, a importância e a finalidade de cada um deles? Agora, a gente vai para a nossa próxima pergunta. Quais são os elementos subjetivos da improbidade administrativa em cada um dos tipos? Ótima pergunta! Quais são os elementos subjetivos da improbidade administrativa em cada um dos tipos de improbidade administrativa? Esse é um ponto muito interessante da nossa aula, porque agora a gente vai estudar algo que também é estudado no direito penal. Os amantes do direito penal, os apaixonados pelos tipos penais, têm que estudar uma matéria muito importante: o dolo e a culpa. Quando eu falo de dolo, eu estou falando da minha vontade. Quando eu falo de culpa, é daquilo que eu não queria. O dolo é aquilo que eu quero. Eu estou agindo de maneira a atingir determinado objetivo porque esse é o meu interesse. Estou disposto a fazer isso. É a minha intenção se materializando numa ação, numa conduta. Por isso que no direito penal nós estudamos a conduta humana, que é típica
A tipicidade da conduta humana exige o estudo do dolo. Mas o que é isso? Direito penal e improbidade? Um pouquinho, porque a lei de improbidade sofre forte influência do direito penal. Lá no direito penal, quando a gente estuda a conduta humana, por exemplo, subtrair coisa alheia de outrem. Quando eu falo subtrair, eu falei de uma conduta. Subtrair é uma conduta. Mas no direito penal, para considerar crime, exige que esta conduta de subtrair seja feita com a manifestação da vontade do executor da conduta. Ele quer subtrair, ele tem interesse em subtrair, ele se movimentou, direcionou seu pensamento, sua vontade, sua energia para subtrair a coisa alheia. Isso é dolo. Eu quero fazer determinada coisa. Já a culpa é um pouco diferente. A culpa eu acabo praticando determinado ato sem querer. Eu brinco que o meu filho, ele sabe mais de culpa do que eu. Por quê? Porque tudo foi sem querer. Não, papai, foi sem querer, eu não queria fazer, eu não queria machucar, eu não queria quebrar, eu não queria estragar. Ele agiu, fez um comportamento ao argumento de que não queria. Rodrigo, mas eu vou pensar em culpa nesses termos? Não. Num sistema jurídico, a culpa é analisada com uma técnica muito mais apurada. Por quê? Na minha casa, eu conheço meu filho. Eu sei se ele está querendo me enrolar ou não quando ele fala de culpa. Mas e nesse país gigante, enorme, com tantas pessoas? Não tem como. Então, o legislador, ao trabalhar a culpa, ele trabalha de forma muito técnica e traduz isso em lei. A culpa, para eu reconhecê-la, ela deve partir da negligência, da imperícia ou da imprudência. A negligência, que é um elemento subjetivo do ato de improbidade, assim como é um elemento subjetivo do tipo penal. A imprudência vinculada à culpa também é um elemento subjetivo importante no estudo da improbidade, assim como é lá no direito penal. A imperícia, a negligência e a imprudência. Três elementos fundamentais técnicos jurídicos para entender a culpa. Porque seria muito simples dizer, eu não quis fazer isso, mas aconteceu, né? Mas na estrutura do poder público nós não podemos ser tão pais assim. Nós precisamos de mais rigor. E para reconhecer a culpa, eu preciso entender o que é a negligência. Negligente é aquele que deveria fazer algo e não fez, acreditando que certo resultado não aconteceria. Vou te dar um exemplo bem simples. É negligente aquele que não calibra os pneus do seu veículo e trafega numa rodovia sem calibrar os pneus, acreditando que não tem problema algum. E, por conta dos pneus descalibrados, ocorre um acidente. Ele não queria um acidente de forma alguma, ele queria chegar no local do seu destino. Mas ele achou que aquele pneu calibrar, isso não precisa, hoje não precisa, eu vou embora. Acreditando que não existiria problema algum, e houve. E a imprudência? Um outro exemplo também vinculado ao trânsito. Aqueles que trafegam em alta velocidade, acreditando que são habilidosos o suficiente para evitar um acidente. Resultado? Acidente. Né? Mas eu não queria causar o acidente, eu jamais quis isso. Mas andou em alta velocidade. Mas eu sou um excelente motorista. Né? Consigo dirigir em grandes velocidades sem nenhum problema. E dessa vez não deu. Imprudência. E a imperícia? Aquele que deve agir com um conhecimento técnico específico, mas ele não é dotado desse conhecimento e ainda assim age. É como chamar o Rodrigo para fazer uma cirurgia de coração. Não vai dar certo. Né? Ou mesmo até um cirurgião que não é um cirurgião cardíaco resolve fazer uma cirurgia de coração. Ele não é perito naquele assunto. Ele não pode mexer com aquilo. Por alguma circunstância qualquer, ele foi, ele agiu, ele jamais queria o dano maior, por exemplo, o evento morte, mas ele não detinha a perícia necessária ou não empregou a perícia necessária para a realização daquele ato. Culpa. Ela aparece pela negligência, pela imperícia e pela imprudência.
na improbidade administrativa dessa maneira. Então, os dois elementos subjetivos da improbidade administrativa, importantíssimos para o nosso estudo, um deles se chama dolo e o outro culpa. Dolo e culpa têm as suas principais discussões vinculadas ao direito penal. Também existe lá no direito civil. E a improbidade sofreu influência disso. O dolo é a vontade de enriquecer ilicitamente. Enriquecer ilicitamente. O dolo é a vontade de causar prejuízo para a administração pública. O dolo é a vontade de renunciar à receita. O dolo é a vontade livre e consciente de desrespeitar princípios aplicados à administração pública. A culpa nos atos de improbidade administrativa só tem espaço para um dos tipos de improbidade, os do artigo 10, aqueles que, notadamente, causam prejuízo ao erário. Ali, o agente pode agir de forma dolosa e também culposa. No artigo 9, no artigo 11, só de forma dolosa. Então, eu vou te dar um macetinho agora. Todo ato de improbidade administrativa é doloso. Vamos lá, anote isso, vale a pena. Todo ato de improbidade administrativa é doloso. Os do artigo 10 podem ser culposos. Todo ato de improbidade administrativa é doloso. Os do artigo 10 também podem ser culposos. Essa é uma regra de ouro sobre os elementos subjetivos na improbidade administrativa. Vamos adiante e eu vou conversar com vocês mais um pouquinho. Vamos adiante e vamos conversar sobre mais um ponto referente aos elementos subjetivos. Quando eu falo em dolo e falo em culpa, eu acabo me recordando de algo comum no dia a dia, má fé. Sim, infelizmente é comum no Brasil falar em má fé. Não que isso seja bom, não é bom. A má fé não é bom em nenhum local do mundo, mas a má fé é parte desse elemento subjetivo e eu preciso identificá-lo. Os agentes públicos não possuem, digamos assim, o benefício que nós, cidadãos comuns, possuímos de não saber ou de não querer ou de fazer sem querer. Como meu filho, que volta e meia me diz, foi sem querer. Os agentes públicos, quando assumem uma responsabilidade pública, quando assumem um cargo, quando assumem um mandato ou um emprego público, eles ficam vinculados a um regime jurídico que exige deles um comportamento padronizado. Por isso, não adianta o agente público que praticou um ato de improbidade administrativa dizer, foi sem querer, porque a má fé ela poderá ser identificada a partir de determinadas condições. Por exemplo, grau de instrução do servidor público, ou do empregado público, ou do agente, observar os deveres que ele obrigatoriamente precisa ter conhecimento. Ele jamais vai poder se furtar ou dizer que não sabia, porque ele tem o dever de saber. Aí a má-fé acaba aparecendo. Por que eu falei do dever de saber algumas coisas? Dever de saber de um comportamento, dever de comportar-se de determinada forma. Existem posturas esperadas e exigidas pelos agentes públicos. Um prefeito, por exemplo, não pode renunciar à receita. Por que ele não pode renunciar à receita? Porque existe uma lei, a Lei de Responsabilidade Fiscal, diz que ele só pode fazer isso se houver um estudo de impacto financeiro. Mas e se ele fizer? Ele pode dizer, foi sem querer? Não, porque ele tem o dever constitucional, o dever legal de agir dessa forma e saber o que está acontecendo. Por conta disso, existe uma teoria vinculada à má-fé e aos elementos subjetivos. Ela tem um nome engraçado, teoria do avestruz. Exatamente, teoria do avestruz. A teoria do avestruz, ela foi levantada em um processo judicial há um tempo atrás para a defesa de um cidadão que praticou um ato de improbidade. E o que ele alegou? Que ele não sabia. Que ele não sabia daquele dever. E o tribunal disse, você como gestor público não tem a opção de não saber. Quando você foi investido nessa atividade, nessa função e nesse cargo, você assumiu a responsabilidade de conhecer todos os deveres do cargo e segui-los. Portanto, nós não vamos tolerar
o não conhecimento de determinada situação. Você tem a obrigação de saber. Essa é a teoria do avestruz. Ela vem aparecendo em provas, tome cuidado, faça uma anotação aí ao lado e lembre-se dela. Por favor, porque eu não quero pensar que você vai perder ou pode perder uma questão de prova simples porque não conhece essa expressão. Isso é horrível. Experiência própria, tá bom? Vamos para a pergunta 3. Existe relação entre os tipos de improbidade e as punições previstas em lei? A pergunta do Vitor é muito pertinente, Vitor. Obrigado pela pergunta. Existe um tipo de pertinência, congruência, relação entre os tipos de improbidade e as punições previstas em lei? Sim. Quando a gente estuda a lei de improbidade, nós entendemos que aqueles três grupos, artigo 9º, artigo 10 e artigo 11, correspondem a diversas situações de improbidade administrativa. Cada um desses artigos tem uma correspondente punição. É o que nós encontramos no artigo 12 da Lei de Improbidade. A Lei de Improbidade, no artigo 12, traz lá artigo 12, inciso 1, artigo 12, inciso 2, artigo 12, inciso 3. As punições do artigo 9, que são as improbidades mais graves, estão previstas no artigo 12, inciso 1. As punições do artigo 10 estão previstas no artigo 12, inciso 2. As punições do artigo 10A estão previstas no artigo 12, inciso 4. Pulou do 2 para o 4? Sim, porque os atos de improbidade administrativa previstos no artigo 11, a punição respectiva, a relação, a congruência, está no artigo 12, inciso 3. Mas por que o 10A aparece no 12, inciso 4, ou 4? Porque é uma norma que veio depois. Então, para o legislador não ter que mudar muito o artigo, ele colocou lá no finalzinho para acomodar de forma mais tranquila, tá bom? Vamos agora entender um pouquinho sobre, justamente, sobre o artigo 9º. Artigo 9º, que fala justamente do enriquecimento ilícito, vamos trabalhar agora suas punições. Uma a uma, eu vou ler para vocês, estão previstas no artigo 12, inciso 1. Eu quero que você preste muita atenção na leitura. Não anote, só escute o que eu vou te falar. Porque existem sutilezas nesses dispositivos que mostram a diferença de uma punição e outra. Artigo 9º e o artigo 12, inciso 1. Atos e punição. Vamos lá. Perda dos bens e valores acrescidos ilicitamente ao patrimônio. É uma das hipóteses de punição. Ressarcimento integral do dano, quando houver, cuidado com isso. Perda da função pública, suspensão dos direitos políticos de 8 a 10 anos. Pagamento de multa de até 3 vezes o valor do enriquecimento ilícito. Proibição de contratar com o poder público ou de receber incentivos do poder público, seja direta ou indiretamente, por prazo de 10 anos. Lembram quando eu disse que o artigo 9º gera um enriquecimento ilícito e nem sempre gera prejuízo para a administração? Aqui a gente tem a certeza disso. Ressarcimento integral do dano, quando houver. Então, nem sempre aquele que enriquece à custa da administração recebendo vantagens indevidas na prática de um ato de improbidade será obrigatório a ressarcir a administração pública, que pode não ter havido dano. Fique bem, preste bastante atenção nesse ponto, porque é muito comum pensar enriquecer ilicitamente. Consequência lógica, que não é tão lógica, causei dano. Não, eu posso enriquecer ilicitamente e não causar dano patrimonial para a administração pública. Vamos para o artigo 10, atos de improbidade, e o seu correspondente punitivo, artigo 12, inciso 2. Olha só, ressarcimento integral do dano. Aqui não há o quando houver, vai ressarcir, porque esse é o dispositivo que fala da perda patrimonial da administração. Perda de bens ou valores acrescidos ilicitamente ao patrimônio se ocorrer essa circunstância. Veja só, eu posso causar prejuízo para a administração pública e ainda assim não enriquecer. Claro, sem problema algum. Eu pratiquei um ato que causou prejuízo para a administração, mas não recebi nenhuma vantagem indevida. Causei o ato porque quis, né? Perda da função pública. É um outro exemplo importante.
ou melhor, uma outra punição importante, suspensão de 5 a 8 anos dos direitos políticos, pagamento de multa civil de até 2 vezes o valor do dano e proibição de contratar ou receber algum tipo de benefício da administração pública pelo período de 5 anos. Percebe que a punição está ficando mais branda, mais leve, não é? Do artigo 10A, são três punições: perda da função pública, suspensão de direitos políticos de 5 a 8 anos e multa civil de até 3 vezes o valor da renúncia fiscal. Artigo 11 e o seu correspondente punitivo no artigo 12, inciso 3. Ressarcimento integral do dano, se houver, perda da função pública, suspensão de direitos políticos de 3 a 5 anos, pagamento de multa civil de até 100 vezes o valor da remuneração daquele agente público, proibição de contratar ou de receber algum tipo de benefício com o poder público. Tá? Perceba que a gente trabalhou de forma gradativa as punições. Por isso que eu fiz questão de te mostrar que o artigo 9 é uma conduta de improbidade grave, o artigo 10 é uma conduta de improbidade de gravidade média e o 11 de gravidade mais leve. Tá? E para finalizar, eu só quero te lembrar uma coisa. Todas essas punições têm caráter extrapenal. Sim, extrapenal. Eu não posso pensar na improbidade administrativa como uma punição criminal. Ela não é. O ato de improbidade administrativa não é crime. Por isso, ele não tem penas de reclusão ou de detenção. As penas, que são aquelas que nós acabamos de analisar, são previstas na lei de improbidade e devem ser aplicadas de forma provisória ou de forma definitiva numa ação de improbidade administrativa, que vai ser o tema da nossa próxima aula, que a gente já entendeu o que é improbidade, agora nós vamos entender como aplicar a improbidade no processo, especificamente na ação de improbidade administrativa. Te aguardo! Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.